29º ano que se repete o Congresso de Medicina Popular. O Congresso também é conhecido pelo Congresso das Bruxas. Foram 3 dias de muita animação, com cultura, tradição e muito misticismo. O Padre Fontes é o grande impulsionador deste evento. Ele faz referência à variedade da oferta que tem este evento. Já não é tão oculto que já se descobriu há 30 anos, ou coisa parecida, e dá muito para descobrir, e é bom que as pessoas venham descobrir e dar pedidos com este pretexto de vir encontrar o oculto e encontrar a realidade rural, com o escovamento, com a falta de resposta da medicina convencional aos nossos problemas, que estamos a distâncias, praticamente vamos morrer ao Porto, e Chaves, Vila Real, nem sempre dão resposta aos nossos problemas de saúde, e isto é um alertar o país e a nossa região de interior, que está à espera de melhores soluções, e já são 30 anos de espera, e não sei se valerá a pena esperar, mas que isto tem um bocadinho de tudo. Não podemos excluir ninguém, nem classificar de tudo de bruxo, nem tudo de tarólogos. Há aqui os produtos da terra, que estão praticamente expostos do lado de fora da escola, e a escola que está já abandonada como escola e sem qualquer outra função, mas no ano tem esta atividade, que é o lugar das plantas medicinais, que é a riqueza da nossa região, pela beleza da paisagem, pela qualidade do ar, da água, pela não poluição, pelos microclimas ou climas de propícios para que haja plantas com outros aromas, enquanto que o aroma de uma planta, digamos aqui algumas são de estufa, não tem cheiro quase nenhum. Quando trouxemos as plantas daqui da terra, o aroma já transcendeu e saiu para a rua. Então temos aqui muitos valores que não queremos perdê-los, e como há o envelhecimento da população e o desinteresse da juventude, da gente nova, desses temas do que é popular, anda tudo atrás do científico, atrás da nova técnica, e esquece um bocadinho a nossa tradição e os nossos valores. E isto é um bocadinho uma patada no charco a nível nacional e internacional, para que venham até o nosso país barrosão desfrutar do que aqui oferecemos, que é um espetáculo de rua, de feira, de produtos que merecem toda a qualidade, são praticamente biológicos. Na emenda que temos aqui para o piquenique final, fazemos propaganda de sobremesa Marcelo com bicho, que são as melhores, são prova que não tem tratamento nenhum, e tudo aqui que está é a prova de que temos qualidade, mas falta-nos uma estrada que nos liga a Chaves, porque queremos ir para o hospital, para o Porto, damos Chaves, só que temos aqui uma estrada que não nos liga a nenhum sítio, porque não é intransitável e não está preparada para o trânsito que tem necessário para o desenvolvimento da região. E falta-nos muita coisa que precisávamos de ter, transformar esta escola talvez num museu, ou num centro de dia, ou num lado de seriedade, e fazermos este espaço, o que é que acontece? Um chamariz aos políticos, também a só buscar votos, mas venham também ver a realidade e deem continuidade àquilo que nós queremos, a que temos direito, que é um nível de vida igual ao dos grandes litoral, grandes cidades, e calha com alguns níveis superiores, que é o ar, que é a água, que é a gente, que é esta mistura de culturas que nós hoje abrimos a porta escancarada para que toda a gente receba e transmita. Receba a cultura que aqui se divulga, que é popular, e transmita a científica e a urbana, que também tem os seus valores e que também queremos juntos vencer.
Orlando Alves, uma presença assídua de décadas, confirmou mais uma vez o apoio da autarquia a este evento, que nomeou de alavanca para o fim do anonimato da região de Barroso. Mais uma edição celebrada com pompa e circunstância, a 29ª edição do Congresso de Medicina Popular de Vilar de Perdizes, que foi, digamos, o motor de divulgação, foi a janela que se abriu no território montalegrense e barrosão para dar a conhecer este naco precioso de cultura, uma terra com cultura, um naco precioso que é uma terra com ambiente, com paisagem única no país, com costumes, com tradições, com um povo afável, generoso, que dá tudo a bem, mas que obviamente por mal também tem o direito de reagir, como é próprio do genuíno e puro homem do Barrosão. Um congresso em que uma associação de desenvolvimento do património local em Vilar de Perdizes tem procurado valorizar com um programa recheado, diversificado e onde naturalmente está também o envolvimento do município de Montalegre, que contribui com uma fatia simpática do seu orçamento, com 20 mil euros para este congresso, mas que não deixa de ser um dinheiro bem aplicado, porque é uma janela de divulgação do território, é uma lâmpada que está permanentemente iluminada e que faz com que as pessoas venham ao nosso encontro, dinamizando obviamente a economia local. Pela primeira vez também este ano, e tenho a dar os parabéns e a felicitar a associação, temos um naipe variado de intervenientes e de dissertações que vão para além da bruxaria e daquilo que ao fim e ao cabo já estava a descaracterizar muito este congresso. A presença de muita gente com produtos de qualidade e sobretudo com chás e mesinhas ligadas à alma deste congresso e o envolvimento das universidades faz com que retomemos o caminho que nos leva à consolidação deste grande evento que nasceu há 29 anos e que naturalmente não pode morrer. Para os participantes, o Padre Fontes continua a ser a grande motivação para marcarem presença. Por outro lado, Mestre Alves alerta para a maneira incorreta de que muitas vezes os participantes praticam o seu trabalho. Há muita gente que confunde o esotérico com a bruxaria e com o oculto. São três coisas totalmente diferentes. O oculto, efetivamente, é nascer com o dom. E quando está a fazer uma consulta, está a fazer a consulta a ir buscar tudo que a pessoa tem para transmitir à pessoa e depois para abrir os caminhos. O esotérico são pessoas que aprendem a deitar cartas, aprendem o que é o tarô, o que é a numerologia, o que é o pêndulo e etc. E depois cada um tem os seus canais para dirigir às pessoas o que é que está a passar. Mas o jogo do oculto, o jogo do esotérico, muita gente não está a ser correto a fazer o jogo de deitar as cartas. O tarot tem os arcanjos maiores e menores, e deve ser que os arcanjos maiores e menores que devem ser um jogo correto. Só que muita gente joga com meia dúzia de cartas e não deita as cartas todas. E a senhora faz o quê? Eu sou médio, olho para a pessoa, digo à pessoa o passado, o presente e o futuro. E, efetivamente, depois, a partir de eu dizer e dar a consulta, há um diálogo entre eu e a pessoa para desenvolver mais depois aonde estão os pontos mais fracos e mais frágeis dessa pessoa. Quer ajudar, então. E depois, a partir daí, vamos ajudar a pessoa. Porque o que está aqui em causa, está em causa duas coisas. Está em causa o campo espiritual. Muita gente recorre ao psiquiatra, ao numerologista e ao psicólogo, em que o psiquiatra está a ouvir o cliente, o paciente, mas às vezes o paciente não está a dizer
aquilo que está a sentir, a mágoa que tem. E quando vai ao médio, o médio vai buscar essa mágoa, vai tirar aquilo que está, o problema lá dentro, em que muitas vezes anda uma pessoa uma vida com antidepressivos e nada disso é de medicina, mas sim espiritualidade. Que este congresso é sempre bom, é um palco da verdade, da mentira, e o que interessa aqui é nós irmos ao congresso e dar-nos as nossas palestras e confrontar com as pessoas que às vezes estão indecisas e dizer às pessoas o que é realmente tudo isto que está aqui. A primeira coisa que me traz este congresso de medicina popular é o Padre Afontes. Continua desde da primeira vez que eu cá vim, há 10 anos atrás, o primeiro motivo ser Padre Afontes. Em segundo lugar, é o acolhimento que tem este povoado em relação a nós mesmos e a possibilidade de contactar com muita gente que trabalha na nossa área. A minha presença é para continuar enquanto for vivo o Padre Afontes. Apesar de haver muita gente que tem a tendência de dizer que Vilar de Perdizes tem perdido de ano para ano tanta afluência de gente como pessoas de interesse em termos de congresso, continuamos a acreditar que Vilar de Perdizes mantém o seu encanto, mantém as suas raízes e que o Padre Afontes continua a dar o apoio necessário para que este congresso siga para a frente. Se uns marcam presença há décadas, outros passam para conhecer, ficando encantados com o que encontram. Berta Nunes, médica de família, tendo estado nestes últimos anos a exercer funções autárquicas, sublinha a importância que teve, tem e poderá vir a ter a medicina popular na nossa sociedade. Vim no primeiro congresso por curiosidade. Eu sou médica de família e chamou-me a atenção este tema da medicina popular, porque para mim também é muito importante que os médicos percebam que há outras medicinas, outras artes de curar, como nós também poderemos dizer, e que não são só os médicos que curam as pessoas. Há muitas terapias, há muitas formas de curar e, por exemplo, no caso da medicina popular, as plantas medicinais, que foi uma vertente e continua a ser importante do Congresso, até os rituais, as massagens que os indireitas fazem e faziam e agora ainda continuam a fazer, uma série de práticas populares que também ajudam as pessoas a manter a saúde ou a recuperar a saúde. E como médica, desde o início achei interessante que numa aldeia isolada aqui no Barroso, perto de Monte Alegre, houvesse um seu padre que organizasse este congresso e por isso vim da primeira vez por curiosidade e depois ajudei o seu padre a organizar os próximos congressos, eu e algumas colegas minhas. Eu estava de passagem a nível de trabalho, estava a almoçar ali no restaurante em Monte Alegre, via a reportagem e era algo que eu sonhava conhecer Vilar de Perdizes e eu disse, é agora, nunca se tinha proporcionado, vim. Estou a gostar muito, porque é muito importante preservar as tradições e a cultura e principalmente que os mais novos conheçam os primórdios, como é que começou a medicina, por exemplo, ou seja, nós tivemos a ver ali as ervas e eu acho que é extraordinário a parte da bruxaria, não é? E das pedras e dos vidros. Acho muito, muito, muito interessante, gostei muito, estou a gostar muito. Muita vontade de agendar, muita vontade de ir para o Porto onde trabalho e onde moro para divulgar, para partilhar com os amigos, para vir conhecer, porque acho que é um momento alto e que passa-se no nosso país com muita cultura, muita tradição e as pessoas são muito afáveis, muito amigas, estou a gostar imenso. Parabéns. Para o Parco de Vilar de Perdizes, é com enorme satisfação que vê um fim de semana a sua paróquia ser invadida por centenas de visitantes, o que de uma ou outra maneira podem aproveitar a oportunidade para pedir ajuda, criando assim condições para prestar ajuda a quem mais precisa na sua paróquia. Importa-me ser um acontecimento que movimenta pessoas a Vilar de Perdizes, torna esta terra conhecida e que torna esta terra também capaz de aproveitar esta movimentação de pessoas aqui para esta terra não só ser conhecida, mas também para ficarmos com algumas mais-valias.
Por isso é que temos aqui estas barracas do centro social, de outras barracas, outras instituições, para também as pessoas ajudarem, serem solidárias e deixarem aqui alguma coisa em Vilar de Perdizes para depois nós, durante o ano, termos outros serviços e outra capacidade para ajudarmos as pessoas que mais precisam. É esta saúde do corpo, do espírito, da alma, como dizemos nós, promovido pelo Padre Fontes, que é o Padre Católico. Ou seja, a religião pode ser também terapêutica, pode nos fazer bem à saúde, à fé e tudo isso. E por isso que espero que se sintam bem por cá. Agradeço, obviamente, também ao Sr. Presidente todo o apoio, à Junta de Freguesia, à Associação de Defesa do Património, que tanto trabalham para que isto seja possível. E também à comitiva que hoje nos visita. É muito importante nós sabermos que até estas dimensões, que às vezes até podem ser conotadas desta ou daquela maneira, que é importante esta passagem por aqui, este contacto, este conhecimento, para mostrar que a saúde hoje é uma saúde total. E Vilar de Perdizes é essa plataforma onde vêm tantas pessoas, com males ou não, mas que garantidamente, quando chegarmos o domingo à noite, todos saímos daqui com mais saúde. Menos sono, mas mais saúde. Uma boa tarde para todos. Foi de 4 a 6 de setembro que a aldeia de Vilar de Perdizes recebeu o 29º Congresso de Medicina Popular, um fim de semana recheado de inúmeras atividades, não só no que diz respeito ao misticismo, mas também outras atividades onde os milhares de visitantes por aqui passaram tiveram oportunidade de desfrutar desta oferta de saberes e sabores. Por outro lado, foi a partilha de tradições de povos, com séculos de história, a quando da medicina tradicional era a única no que diz respeito a curas de males. Fica desde já o convite à próxima edição do Congresso de Medicina Popular de Vilar de Perdizes, que, como já é hábito, será no primeiro fim de semana de setembro do próximo ano.